Vote no Prêmio Canaltech. Por quê? Porque nesse ano vale prêmio e você escolhe as melhores marcas e coisas de tecnologia. Então, vai lá, bora votar, porque ano passado, muito obrigado, vocês votaram bastante. Então, bora votar esse ano. Olá pessoal, tudo bem? A gente vai conhecer a HomePod Mini, que ela pretende trazer a inteligência da Siri, só que numa caixa de som inteligente. É a mesma inteligência do seu iPhone, só que é a mesma proposta da Alexa, ou do Google Assistente. E na verdade ela é mais concorrente do Nest Mini do que verdadeiramente da Alexa, porque o iPhone ele já tem a Siri integrada, assim como o Android já tem o Google Assistente integrado, então é meio que a proposta disso, só que da Apple. E é um excelente produto, é claro que é, porque a Apple não faz produtos de baixa qualidade, mas tem alguns inconvenientes que precisam ser endereçados, então... Primeiro, uma história resumida. Se existe um HomePod Mini, isso dá para depreender que existe um HomePod original. E esse HomePod original, você provavelmente nunca escutou falar dele, porque ele foi meio que um fracasso de vendas. E isso tinha um motivo muito claro, porque era um produto de excelente qualidade, uma baita qualidade de áudio, só que era muito mais caro do que todos os outros. Aí o tempo passou e a Apple foi diminuindo o preço, aqui e ali, varejistas começaram a dar um excelente desconto, isso nos Estados Unidos, porque no Brasil nunca foi lançado. Porque é óbvio que tinha qualidade de som premium, é óbvio que oferecia uma integração excelente com os serviços da Apple, só que o preço de $350 tornava o produto mais caro do que qualquer outro concorrente. E eu, quando fui conhecer o iPhone em 2019, lá naquele cubo de vidro da Apple, eu conheci esse produto e de fato eu vi que ele tinha uma qualidade muito boa. Só que o preço dele realmente assim desencorajou até quem gosta muito da Apple e geralmente traz produtos de fora. Então a Apple foi lá e criou a versão Mini, que é mais ou menos a Echo Dot do HomePod original, que tem exatamente a mesma inteligência, só que um preço mais acessível para os padrões da Apple, e a gente vai ver assim se realmente vale a pena. E eu tenho que começar já sendo o Pedro, porque isso aqui parece uma Echo Dot de ponta cabeça. Se você colocar uma Echo Dot normal... Hey Siri, stop. Falaremos sobre idiomas suportados mais para frente. E como pode ver, é muito parecido com a Echo Dot, até um pouquinho menorzinha de ponta cabeça. Comparação feita porque eu tinha que fazer... Vamos... Isso aqui pode ficar para lá. Ela voltará já já num outro propósito. Começando pelo design, tem uma estrutura aqui meio que uma malha, né? Uma coisa meio losângulos aqui, bem pequenininhos. Uma estrutura esponjosa, se você aperta aqui, parece um tecido mais grosso, sabe? E tem uma decisão de design extremamente estranha vindo da Apple, né? Que é este cabo aqui, ele é preso. Eu não entendi por que a Apple fez isso, porque caso esse cabo dê problema, tu imagina a dor de cabeça de chegar numa Apple Store e falar, meu Deus do céu, eu não sei o que fazer, vai ter que abrir. E como vocês podem ver, como a maioria desses produtos inteligentes, não há um parafuso para você mesmo consertar. Eu não sei se é uma implicância minha, mas eu queria saber de vocês se o fato de o cabo ser preso meio que atrapalha a sua escolha de comprar o produto. E temos uma segunda decisão de design, que é o carregador. Vamos lá, isso aqui vai para cá. Já vimos que o cabo é preso, e esse carregador aqui, olha a decisão estranha de design. Nós temos o mesmo carregador de 20 watts que deveria vir no iPhone, mas não veio, mas você pode comprar na Apple Store. E aqui temos um cabo que é preto num carregador branco. Mais uma decisão de design que eu sinceramente não entendo. E novamente pergunto a vocês se isso aqui é um problema, ou se a Apple deveria ter criado um carregador preto só para combinar com o produto. Eu acho que deveria. E como vocês podem ver, a Apple não é imune ao fato de que existe USB tipo C. Ela simplesmente não coloca no iPhone para você comprar cabos Lightning. Eu considero escolhas bem estranhas de design, mas de novo, coloca aqui embaixo o que você acha. É, para quem está curioso, eu usei um carregador USB tipo C de 20 watts, até mais do que isso, e não funcionou do jeito que eu esperava. Então eu acho que se houver algum problema, você vai ter que comprar o carregador original. Se é um problema, eu não sei, porque esse tipo de coisa raramente dá problema. Mas é uma coisa legal para deixar constado aqui, né? Sobre a qualidade dos microfones, que para mim é um mistério onde eles estão, porque não tem nenhuma saída aqui dizendo nenhuma pista de onde ele está, porque aqui é só a tela que vocês podem ver que ela acende, mas não tem nenhum microfone aqui identificável. A recepção é muito boa, ainda que eu tenha que dizer que não é a mesma recepção das Echos, porque a Echo eu acho que tem uma tecnologia realmente acima do esperado, porque ele já tem um know-how no segmento de vários anos, coisa que a Apple acabou de entrar, né? Sobre a qualidade de som, imagina que a Echo Dot de quarta geração está aqui e a Echo normal de quarta geração, a redondinha, está aqui. Esse produto está aqui.
Ele é melhor, obviamente melhor, perceptivelmente melhor do que a Echo Dot, mas naturalmente ele fica atrás da Echo normal, a de quarta geração. Também de terceira geração, porque é um produto, segmento um pouco mais avançado, né? E vocês já vão entender por que eu estou fazendo comparações com a Echo. O que significa que você pode esperar muito, porque a qualidade de som é realmente muito boa, porque a Echo Dot já é um produto muito bom, e ela está consideravelmente acima. Inclusive, a Apple tem uma função que ela já identifica que são duas e coloca como par estéreo. Então você coloca uma HomePod aqui, uma outra HomePod ali, e você coloca, por exemplo, a branquinha como canal esquerdo e a preta como canal direito. Na hora que você for enviar uma música, você não precisa selecionar as duas, ele já entende que é um par estéreo e você já manda para as duas e começa a tocar. Se a música tiver dois canais, assim como filmes, ele já transmite diretamente para onde você quiser. E a Apple, assim como tudo que ela faz com os AirPods e etc, o processo de configuração é muito simples, que você liga ela na tomada, já aparece aquela mensagem ali dizendo que você quer configurá-la, você aperta ali, na hora que você liga a segunda, você quer configurar essa também, já configura e depois que tudo termina, já pergunta, você quer criar um par estéreo? Qual que você quer o esquerdo, qual que você quer o direito? E ele já faz isso automaticamente. Parabéns para a Apple por fazer isso, porque a Echo demorou muito tempo para ter um processo simplificado, e a Apple já oferece isso desde o primeiro dia. Olha o puxa-saco de Apple aí. Uma outra coisa muito legal que eu não tive a oportunidade de testar é um recurso chamado Intercom. Basicamente assim, imagina que você tem várias HomePods espalhadas pela casa, e todo mundo usa iPhone, iPads, etc. Uma família cheia de produtos Apple. Você pode usar ela como se fosse um intercomunicador. Então imagina que o seu filho está jogando lá no quarto, o seu marido está jogando ali na sala, sua filha está jogando lá, e só você está fazendo a comida. Você pode pegar o seu iPhone e mandar uma mensagem para tocar em todas as HomePods ali, hora do almoço, aí todo mundo vai ter que parar o videogame e ir lá na sala comer com você. Então é um intercomunicador inteligente para a sua casa desde que todo mundo use os produtos da Apple. Então a gente já tem duas características aqui. Primeiro, você não consegue configurar um HomePod Mini se você não tiver o iPhone. E não é qualquer iPhone. Se tá com o iPhone velho ali de guerra que tá funcionando, não funciona. Tem que ser o 6S em diante ou o iPad Air de segunda geração em diante. Aí você pode configurar. Se você tiver só ele sem um smartphone Android, nada acontece. Ele vai ligar, vocês vão ficar esperando, vai passar o tempo, você vai escutar o feno passando ali, nada vai acontecer. O que já significa, obviamente, que ele é um produto para quem já tem, já faz parte, né? Já pertence ao ecossistema da Apple. Isso é um problema? Não. Uma outra coisa é que ela não tem ainda a linguagem português do Brasil. Aliás, não tem português de Portugal também, né? Não sei porque eu especifiquei português do Brasil. É só falar português, porque inclui todos os portugueses. O que faz sentido, porque se você parar pra pensar, você não vê esse produto na Apple Store do Brasil, porque ele não é vendido no Brasil. Agora, eu acho muito curioso que um produto que é basicamente a inteligência artificial da Siri, que tem uma versão em português, não tem uma skin, um mod, pra chegar aqui e colocar em português de uma forma oficial. Eu não entendo ser muito difícil fazer essa transição ou não, mas são vários produtos que tem isso, né? Não é porque tem inteligência artificial em um lugar que ela funciona em qualquer lugar, mas eu acho muito curioso que não tenha em português do Brasil. Se vai chegar no Brasil, eu não sei, porque é o seguinte, já é um produto de nicho dentro do universo Apple, e todo mundo que usa Apple não necessariamente vai se interessar por esse produto e não necessariamente está preso a ponto de usar só esse produto. O cara pode comprar uma Echo ou pode comprar um Nest Mini. Então, se vai chegar no Brasil, eu não faço a menor ideia. Só que o preço também não seria um impedimento pelo seguinte, a Apple já traz produtos muito caros aqui. Recomendo que você entre no site da Apple lá, entre no Mac Pro, aquele desktop profissional, coloque tudo no máximo e poste o preço aqui embaixo de quanto você chegou. Então o preço não é impedimento, porque o iPhone chegou a quase 14 mil reais, o iPad já passou dos 10 mil reais há muito tempo, então o preço não é uma barreira, só que eu acho uma questão de público, porque não é todo mundo que vai se interessar exclusivamente por esse produto. Que se você parar para pensar, se a Apple trouxe os AirPods Max por quase 7 mil reais, que é um fone de ouvido, eu acho que não teria problema de trazer um produto como esse por R$999 numa promoção. E eu acho que R$999, também conhecido como mil pila, seria um preço razoável para chegar no Brasil, considerando o dólar Apple, que pega tudo e multiplica por 10. Nos Estados Unidos ela custa $99, que é o mesmo preço de uma Echo normal, não é a Echo Dot. A Echo normal, de quarta geração, sendo que ela é basicamente um concorrente melhorado da Echo Dot de quarta geração. Então fica um produto meio perdido nesse quesito, ainda que não tenha problema, porque ele foi criado para quem gosta de produtos da Apple. Quem gosta de produtos da Apple
está acostumado a pagar mais caro para ter a integração. Então imagina o cenário onde você tem um iPhone, um iPad, uma Apple TV, um Mac, etc. e você acrescenta mais uma coisa nesse ecossistema. Eu não consigo imaginar como isso seria agregado de uma forma tão transparente como acontece com os outros dispositivos. Mas eu entendo o cara que compra para ter uma família de dispositivos Apple. Que imagina o que faz, você tem uma casa e tem tudo a mesma marca, é legal, vai. Então eu acho que essa é a ideia desse produto aqui. Então faz sentido? Muito relativo, porque, de novo, ele dentro desse segmento, você que já está dentro do sistema Apple, dentro desse universo de produtos altamente integrados dele, você considera que ele faz sentido? Porque eu queria saber a opinião de vocês, porque eu, de novo, eu consigo entender o cara que compra, mas eu não sei se essa é a melhor opção para ele, mesmo que ele goste de tudo integrado ali, bonitinho, porque ele fica meio fora. Não é como se você tivesse um Apple Watch, iPhone, etc., que tudo se comunicasse de uma forma muito transparente. Então, vale a pena? É uma questão muito relativa. É um bom produto? É claro que é. E preço não é uma coisa que acho que impede as pessoas de comprarem coisa da Apple. De qualquer forma, eu quero que vocês contem o que vocês acharam desse produto aqui. Vocês vão ver alguns clipes, se é que já não viram no meio do vídeo, dele tocando música para vocês avaliarem a qualidade dele. Coloca aqui embaixo. Até a próxima. Don't know how to act, I'm not used to the love, but them girls love me, my tune did a buzz. Burn up the infarmer, them are shady, them man hate me, they wanna dead me. Them not me, no scars on my skin, only 15 still score more points.